No vídeo de hoje eu vou ir na Pull & Bear. Jaquetinha assim, eu acho tão super linda. Bem quentinha, a prova d'água. Olha essa bota que maravilhosa. Tem o colete rosa também. Olha o blazer. Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ir na Pull & Bear, que é uma das lojas bem legais que tem aqui. Eu já fiz vários vídeos nela, né? Vou mostrar pra vocês a nova coleção de outono e inverno. Então já deixa um like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Olha o moletomzinho, gente, que lindo. 22. A blusinha, R$22,99. Casaco todo bonitones. Vamos ver o preço. R$29,00, ó. A bota, linda também, R$49,00. O bolsinho R$19,00. Bore R$19,00. Tem umas coisas aqui para festas. Olha só o casaquito peludo, R$39,00. Essa blusa tá linda também, ó. Ah, é um bore, ó, R$17,00. Esses vestidinhos assim, ó, R$19,00. Olha esse aqui. Ah, esse aqui, ó, é um conjunto, eu acho, a calça e a blusa. R$19,00 a calça e R$17,00 a blusa. A jaquetinha, assim, eu acho tão bonita, ó, R$39,00. Bem bonitinha, tem pretinha também. Essa bota tá linda, ó, e tá R$45,00. Essa aqui de baixo também achei diferentona. Vamos ver quanto, R$49,00. Esse aqui é bom que tem capuz, ó, R$29,00 pelo jean. Essa camisa assim, ó, R$29,00, interessante. É dessa aqui, ó, tem vários tipos, ó, R$39,00, da Harvard mesmo, ó. Que legal, né? Tem de outras. Esse assim, ó, R$29,00. Olha que linda essa daqui, gente. R$29,99, amei. Achei super linda. A calça também, assim, ó, linda, R$15,00. Olha que linda essas botas, ó. Lindíssimas, R$29,00. Ó, R$12,00 as mantinhas fofinhas. Ó, R$25,00 esse coletinho, gente. Achei bem estilosinho. Ó, os conjuntinhos, R$12,00 cada peça. Essa calça tá linda, ela tá R$19,00, ó. Maravilhosa. Esses assim, mais simplesinho, ó, são bem bons e são R$19,00. Essa aqui tá linda, essa blusa, ó, R$15,00, mais curtinha, eu amo assim. Casacão, ó, R$39,00, bem quentinho, a prova d'água, ó. Aqui estão vendendo aqueles anel que estão na moda. Multilocus, R$5,99, coloridas. Aí aqui tem mais umas pecinhas bem coloridas, ó. Ó, a bolsa R$15,00. Essas aqui estão R$9,99 e R$7,99, super bom. Blusãozinho mais normal, R$15,00. E esse aqui, ó, R$22,00. Parece bem bom também. Olha essa bota que maravilhosa, R$39,00, gente. Ai, eu amei esse casaco aqui, ó. R$35,00. Olha que lindo. Tá bem na moda esse tipo assim, ó. Aí amei esse aqui que tem capuz também. Nossa, amei. Esse aqui tá R$39,00, gente. Nossa, bem quentinho. Olha as bolsas, ó, R$12,00. Um casacão rosa assim, ó, R$35,00. Tem uma calça ali embaixo também, rosa. Ó, vamos ver quanto. R$25,00. Ela é maiorzinha assim no pé, sabe? Mas olha esse rosão. Olha esse, R$25,00, lindo. Esse aqui, ó, tá R$35,00. Tá lindo, cinza, sabe? E a blusinha R$15,00, ó, que amor. Tem o colete rosa também. Nossa, será que é junto isso aqui? Meu Deus. Deixa eu ver o preço. R$25,00. Eu não sei se é uma coisa junto com a outra. Não, o moletom é R$25,00 e o colete também é R$25,00. Então é R$50,00 conjunto. Ó, lembra que tá na moda esses casaquinhos assim? Até tinha um parecido lá no Brasil. R$29,00, ó, tem outras cores. Essas calças tão lindas, ó, R$19,00. Esse suéterzinho R$22,00, lindinho, né? Esse aqui, ó, R$29,00 com os botões. E a calça R$25,00. Olha o blazer, ó, R$29,00. Lindo. Vestidinho R$22,00. Ó, R$35,00. A jaqueta maravilhosa. Tem esse aqui, é um vestidinho, será?
É tipo, né, um suéter grandão, 22. Olha as bolsas, ó, 19. 39 essas botas lindas. Bom, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo da Pool. Tem muita coisinha linda, né? E dá pra aproveitar com certeza. Vamos ver aqui nos saldos como é que vai estar também. Então é isso, até a próxima.